Futebol de Salto Alto. Tudo bem? Sim, tudo bem. Ok. Estás bem? Sim. Nervosa? Não. Está a mudar a missão. Pois. Normal, porque nós estávamos. Não, é sinal que ela ouviu. É sinal que ela ouviu. No primeiro minuto, não é? Ok. Então, boas pessoal. Já, pá, quero agradecer a toda a gente que deu feedback muito positivo que tivemos do primeiro episódio, quer por comentários, quer por chegou também à Ruth, a todas as pessoas que eu mostrei gostaram, o João também, acho que sim, sem dúvida o feedback foi bastante positivo, e acho que para a primeira vez dos dois, não é? Sim, foi, é verdade. É verdade. Foi uma experiência muito positiva e que agora vai ser sempre a melhorar. Pronto, e hoje estamos aqui com a Micaela Matos. Como é que tu preferes? Micaela? Micas? Eu... Quando tens futebol, Micas. E aqui neste contexto? Fomos jovem Micas. Ok. Ok, pronto. Micaela Matos, mas para os amigos Micas, vá. Pronto, Micas então, porque senão isto depois é uma confusão. Estavas no Baladares, Famalicão agora? Sim, este ano vai ser um novo projeto. Como é que isso surgiu? Antes de irmos lá atrás, falamos já agora. Como é que surgiu? Neste caso, a saída do Baladares. A saída do Baladares surgiu com uma proposta melhor da parte do Famalicão e eu analisei e achei que era vantajoso. Mas sais de campeonato nacional, não é? Primeira divisão, para vires para a segunda, não é? Sim, o que me aliciou principalmente foi que eu jogo futebol há cerca de 15 anos, mais coisa menos coisa, e nunca tive nenhum rendimento através do futebol, ou seja, um ordenado. E estou numa fase da minha vida em que quero trabalhar o máximo que puder para ganhar o máximo de dinheiro que puder. E então esse foi um dos pontos que pesou muito na minha decisão. Silêncio. Aquilo atrapalhou o meu. Não sei se era a resposta que estava à espera. Não há respostas erradas. Claro. Não há cá. Pronto. Força. Eu hoje, sim, hoje chuto para ti. Como chutei da outra vez. Vamos agora então ao início da carreira. Acabaste de dizer que estás na tua carreira desportiva há sensivelmente 15 anos, não é? Começaste na Salveiro, na Escola de Futebol da Terra, não é? Digamos assim. Não? Não, o nome do clube é Escola de Futebol Clube Moelinhos. Sim. E Moelinhos é uma pequena freguesia do concelho de Tondela, distrito de Viseu. Ah, ok. E tu, mas também és natural de lá, salvo eu. Sim, natural de Molelos. Ah, ok. Eu pensava que era a mesma... Não, na verdade, Molelos abrange duas pequenas terrinhas que fazem junta de freguesia em conjunto. Ah, certo. E uma delas é Molelinhos. Ah, certo. Mas pronto, estava ali pertinho de... Agora é que a deslocação já é maior um bocadinho. Então, começas na escola... No escola de futebol Clube Molelinhos. E, no ano, e passado, não tenho ideia quantos anos, 5 anos, 6, mais ou menos? Eu joguei na escola durante 5 anos, mas antes disso tinha jogado com os rapazes. Ah, certo. Eu comecei a jogar com os infantis do Clube Atlético de Molelos, lá está a freguesia principal, e aí que joguei com eles de forma federada 2 anos. Foi os anos que foi possível jogar. Pois, exatamente. Porque até os infantis. Exato. Pronto, depois transitei para o futebol sénior feminino. Com 12 anos, 12, 13 anos, completei aí até aos 18 anos, à altura em que vim estudar para o Porto e iniciei no Boa Vista. Ingressas no Boa Vista. Uhum. Exatamente, e estás lá uma época, não é? E sim, logo na época de estreia, a conquista da... Da taça. Exatamente. Claro. Então jogaste com a Ruth? Joguei com a Ruth, sim. Foi esse ano da conquista da... Da taça. Da taça. 2013, possivelmente. 2012, 2013, exatamente. Depois, segue-se então... E esse ano no Boa Vista e na época a seguir segues para Valadares. Sim. Exatamente, onde estás lá sensivelmente seis épocas, sim, certo? Esta foi a sexta época. Certo. Queres falar um bocadinho da tua passagem pelo Valadares, da conquista Já vais para aí?
da supertraça. Está bem. Não, eu ia perguntar como é que surgiu mesmo o futebol. Na minha vida, futebol? Sim. Pronto, eu sempre considero que sempre fui muito ativa desportivamente. Desde que me lembro que gostava imenso de fazer alguma coisa. De correr, de nadar, de jogar basquete, de jogar handball. Pronto, então, desde pequenina que andava na natação e cheguei mesmo à pré-competição. Entretanto, joguei handball. Entretanto, joguei basquete. Isto porque o futebol não era para meninas. Para meninas, pois. Não era porque alguém me proibisse, mas era porque nem sequer existia na altura. Depois a minha tia era presidente do clube de Molelos, do Atlético, e eu tinha alguma facilidade a ir treinar com os miúdos. Pronto, e fui e senti que era aquilo que eu queria, era aquilo que eu gostava de fazer. E quis fazer parte da equipa, só que na altura não era permitido as meninas jogarem com os rapazes, não havia equipas mistas. E então fizemos ali um forcingzinho com a Associação de Futebol de Viseu e conseguimos que eu fosse inscrita. Pronto, e esse é mais um marco interessante, é que fui a primeira jogadora da Associação de Futebol de Viseu a ser inscrita naquela associação. Estás ligada à história do futebol feminino. Sim, não sei se é muito relevante ou não, mas é, para mim é interessante. Não é? Foi um marco importante, sem dúvida. Sim. Então, a partir daí, de certeza que abriu portas a que mais atletas que tinham esse entrado. Uhum. Exatamente. Pronto, então, a partir desse momento, foquei-me no futebol e deixei tudo o resto. Deixei a natação, o handball. Ou seja, foste para o desporto que gostavas. Sim. Andavas a experimentar os desportos até chegares ao que realmente gostavas. Eu sabia que era intuitiva. mas era aquela, já era aquela paixão ou passou a ser? Eu acho que na altura não sabia definir bem o sentimento de paixão. Não sei, eu gostava de fazer aquilo, estava bem ali. Gostava de jogar, se não estava a jogar no clube, estava a jogar em casa. Se não estava a jogar em casa, estava a jogar com os meus amigos. Sei lá, era só o que eu queria fazer, era estar a... com uma bola a jogar futebol. E sempre sentiste aquela diferença de jogares com rapazes ou treinares com rapazes e ser algum entrave para ti ou para eles? Ou que diferenças é que sentias em treinares com os rapazes? Um remate mais forte deles? O confronto físico, por exemplo? No primeiro ano eu não me recordo de sentir isso, mas no segundo ano grande parte dos meus colegas de equipa cresceram muito, tanto fisicamente, em termos de força, velocidade, e eu senti que fiquei muito para trás e na altura não conseguia perceber, não é? Porque é que eles chutavam com tanta força. Eu acredito, aí eu senti diferenças. Confronto físico não sei muito bem, porque eu também não, desde sempre que fui uma jogadora que fugiu um bocadinho a isso. Não me meto muito nessas confusões. Por isso também não sei dizer. Sei que sentia que eles eram mais rápidos e que estavam com mais força. Isso sempre foi um entrave para ti ou era um elemento que te motivava ok, eu agora vou treinar o meu remate para ter um remate forte como os meus amigos? Sim, houve uma altura em que fazia muito isso, mas nunca foi um entrave. Nunca foi por isso que não joguei ou que não estava com eles. Era uma diferença, mas não era... Não era isso que importava? Sim, não, acho que nem sequer pensávamos nisso. Eles também não eram nada bruscos comigo. Acho que gostavam de jogar. Eles gostavam de te incluir, né? Às vezes não gostam. Há sempre um ou outro que é um bocado mais esquisito. Mas de forma... Eu tenho grandes amigos ainda dessa altura. Acho que de forma geral foi giro tanto para mim como para eles. É claro que isso também acontece no futebol feminino, não é? Sim, sim. Há sempre uma ou outra que é mais esquisita. Mas em termos de diferença de género, eles não se importaram. Mas hoje as meninas jogam com os rapazes até a junho. Exato. E achas que às vezes eles podem não querer... Pode ser por medo, por medo delas serem melhores, porque eu já vi um torneio com uma equipa de rapazes contra uma equipa de raparigas que estava inscrita a jogar contra os rapazes, como se fosse uma equipa de rapazes, e a dar cheiro
Sim, mas eles aí, eu este ano treinei uma equipa no Valadares, sub-11, sub-13, e a equipa de sub-13 competia num campeonato só de equipas masculinas. Não foram muitas as vezes, mas as vezes em que nós dominámos alguma parte do jogo, eles ficavam sentidos, não gostavam muito. E eu acho que aí sim, eles, não é correto, mas sentem um bocadinho isso. Como é que é possível? Elas são raparigas, estão a jogar melhor que nós. Isso houve um ou outro jogo que consegui sentir isso. Mas também é parte dos treinadores, não é? Sensibilizá-los para que isso não aconteça, não faz sentido nenhum. E nós temos claro. uma equipa de sub-15, também em campeonato masculino, ganhou os jogos todos, foi campeão. Como é que é o confronto de confronto físico quando acontece? Tu achas que, como é que eu ia explicar? Achas que eles sentem tipo aquele medo de, não é medo, ou é o inconsciente, aquele medo de, pá, é uma rapariga, tipo, acho que nos primeiros minutos, se calhar não vou com tudo porque é uma rapariga, percebes? Nos primeiros minutos do jogo acho que sim, acho que têm sempre mais receio, mas passado 10 minutos eles esquecem-se depois de estarem a perder 3-0. Eu acho que não, acho que depois, imagino se fosse eu, não é? Se calhar isso é mais uma coisa que pode ajudar a eles sentirem isso, acho, não é? Acho que tem sempre que haver, não é por ser rapaz ou rapariga que nós temos que evitar o confronto, né? Faz parte do futebol, é um elemento de futebol, e isso vai ter sempre que existir dentro dos limites que as regras impõem. Agora, eu acho que eles inicialmente vão sempre com o pé atrás, mas depois eles têm mais em que pensar do que se querem jogar e divertir-se, exatamente. Esquecem. Isso é mais daquilo que nós pensamos assim, não é? Quando não estamos a jogar, pensamos, ah, são raparigas e não podemos fazer falta ou não podemos disputar. Claro. Em jogo, acho que isso depois esquece. Acho eu, mas eu não sei, nunca estive nesse papel, não. Sim, sim. Nunca estive lá a ver o que é que eles pensam. São coisas que eu vou sentindo daquilo que vejo. Sim, e depois também é que quando jogavas com os teus amigos na infância, também acabavas por também já sentir um bocado, sim, isso. Eles não tinham muita piedade de mim, não. Ao menos não ias à baliza. Olha que fui, ainda fui. Houve uma altura que queria ser guarda-redes. Felizmente passou, não é? Eu ainda fui uma altura à valida. Aí eles tinham cuidado, ou não? Não sei, acho que a experiência não. Não partiste nenhum braço? Não. Parti a clavícula, mas não foi este guarda-redes. Foi carga de ombro, foi carga de ombro. Foi mesmo, e foi com os rapazes. Mas já que estamos a falar da posição, tu descobriste desde o início a posição? Ou andaste ali a ver? Defesa, avançar? Desde sempre sei que não gosto de jogar na defesa. Ok. Não é uma coisa que me seduz. Mas depois, futebol de 7, jogava ou a ala ou a média, ou a ponta de lança, e no futebol de lança também foi sempre por aí. Acho que comecei a jogar a extremo. Depois houve uma altura que passei para a ponta de lança, e só aqui no Valadares é que assumi mesmo a posição de médio. Achas que estás na posição certa? Eu acho que sim. Eu também. Acho que sim. Confesso que sim. Não sei. Não gostava nada de mudar. Mudava? Não, mudar? Não gostava nada de mudar. Ah, não gostavas, não gostavas. Só ganhar algum treinador que entenda que eu sou melhor na tua posição, eu assumo isso. E jogamos. Senão eu quero continuar a jogar mesmo. Oh, acho que é o que eu gosto mais. Mas porquê? Que gostas mais? É o centro do jogo, é espetacular. Nunca estás ligado do jogo. Estás sempre no jogo, sempre. Eu sentia quando jogava a extremo que me distraía muito mais, porque a bola ia lá a bola agora, depois só passava 5 minutos. E eu nesses 5 minutos desligava do jogo. Acontece muito. Com muitos. Se não estiveres concentrado no jogo, sim, é, perdes-te um bocado. Sim, eu distraio muito facilmente. Portanto, quando okay. jogar a média, estou sempre ali. Estou sempre ali. Precisas estar sempre ali ativa. Ativa. Então vamos lá agora um bocadinho à tua história no futebol. Começas então, como já falámos, na escola,
depois Boa Vista e Valadares, onde fazes grande parte da tua carreira como sénior e até conquistas uma supertaça, salvo erro, não é? Sim. E o ano passado foram à final da taça, inclusive, não foi? Sim, fomos ano passado e fomos em 2014 contra o Futebol Benfica. Fofo, sim. 2014, não sei se foi 2014, mas foi por aí. Certo, e o ano passado até, curiosamente, perdem com o teu treinador deste ano, não é? Uhum. Foi aí que ele viu no jogo, disse, vai, vou ter que contar com ela para o próximo ano. recordando então, recuando ao teu tempo de Valadares, como é que foi a tua inclusão no grupo, o teu crescimento de dentro do grupo, até durante estes 6 anos e agora dares o salto para outro clube? Sim, o Valadares sempre me cativou por ser um clube muito, muito acolhedor e não tenho nada a dizer de Valadares, bem pelo contrário. Eu acho que a maneira como eles me receberam foi espetacular e o carinho que eu tive no início foi aquele que tive durante estes 6 anos em que estive lá. Tanto da parte da direção como da parte dos adeptos e das colegas de equipa. É claro que grande parte delas foi saindo, mas mantivemos ali um núcleo que se manteve durante muito tempo. Tinhas uma grande claque. Ainda deves ter. Ou a impressão minha? Só para mim ou para a equipa toda? Especialmente. Ah, acho que não. Ou é família? É família. Amigas. Mas que viste fotografias? Não, vi um jogo. Já não me lembro qual. Não sei, pá, vi. Ou então podem ser. Grandes manifestações. eu treinava. Durante vários anos treinei equipas da formação. E quando as miúdas vão ver os jogos, aí sim tenho grande claque. Ah, ok. Não, talvez. É mais reduzida. Ou nula. É bom plantel sénior e ter sempre aquela mãozinha na formação para... Ah, era uma estratégia, claro. Só os treinava que era para ter claque. Mas isso não se diz a ninguém. e então foi naturalmente que surgiu a área de desporto, não? Depois na tua formação ou não? Pois, se calhar até foi assim de forma inconsciente, não é? A minha vida sempre foi desporto, portanto ia tirar o curso em desporto. Pois. Eu não estou arrependida, mas é algo que vem assim naturalmente. Não havia volta a dar. Havia mais algo. Pois, não sei, termino 12º e como acho que acontece com todos, não é? Exato, eu ia te perguntar isso, exato, exatamente. Também acho isso. Acho que não estamos preparados para decidir. Não, nem pouco mais ou menos. Por isso é que eu agora, passado uns momentos anos, se calhar penso que até foi de forma um bocadinho inconsciente, porque é que eu fui para o desporto. Pois, foi o que disse o teste ou... Exato, foi o que disse. Aqueles testes de... Sim. De escolha múltipla. Não é? Que decidem no futuro. Ah, é esse? Sim. Psicotécnicos, não é? Assim, psicotécnicos, exato. Eu pelo menos fui. Foi eletrónica. Foi ele que decidiu. Eu trabalho em vídeo e fotografia. Está tudo. É uma área que eu adoro, claro. Claro que o desporto sempre foi a minha vida e gostei muito de escolher desporto, escolher a faculdade que escolhi. Mas se calhar, se tivesse pensado mais um bocadinho, de forma mais madura sobre o assunto, não sei até que ponto é que tinha tirado desporto. E uma vez que estamos agora a falar então dos estudos, foi difícil para ti conciliar o futebol com os estudos? Ou... Não. Houve uma altura em que eu tinha mais estágios a sub-19, aí sim era mais difícil, porque... Há fases, quando são os apuramentos, há fases em que temos estágios de forma muito frequente. Todos os meses temos um estágio de 4 ou 5 dias, ou tínhamos. E aí era mais difícil, mas é sempre possível. Ou melhor, no meu caso foi sempre possível conciliar tudo. Sim, sim. E tu sempre deduzes que tenhas tido a formação
a formação académica como um objetivo e como se fosse. Ok, uma prioridade, sem exatamente. Dúvida. Sim, sem dúvida. Desde sempre que estabeleci isso, que adorava futebol, que gostava muito de jogar futebol, mas não era isso que queria como profissão. Mas sei que sim. Então agora, novo projeto, o Famalicão, o treinador teve peso na mudança de clube, ou pelo historial dele, pelo que ele fez a época passada no Benfica? Eu não conheço quase nada do trabalho do João Marcos, conheço enquanto treinador do Braga e do Benfica, que foi as equipas contra quem me cruzei. Neste momento não consigo ainda omitir, não consigo nem quero omitir opiniões sobre isso. Claro. Acho que para estar onde está, ou acho que é uma referência no futebol feminino. Pronto, se calhar depois daqui a um ano já consigo dizer mais alguma coisa, não sei. Neste momento daqui a um ano tem que ter algum valor. Voltas cá. Sim, exato. Está marcado. Mas já não é aqui. Já vamos ter um estúdio assim fixe. A sério? Janeiro? Pronto, já ficou aqui. Já ficou dito. Já foi o João também não sabia. Pá, foi não. Foi novidade para mim também. Mas. Não, ela tinha dito que o que ele levou principalmente foi o sim, foi. A proposta, sim. Exato. E quais é que são as ambições a subir? Sim, parece-me que a principal ambição é ser campeã e subir à primeira divisão. Sim, e daí também, se calhar, terem ido buscar, assim como tu, foram mais algumas jogadoras. Sim, é um projeto ótimo. Eles estão a investir muito e muito bem. E achas que este investimento feito por parte dos chamados os clubes grandes, os clubes da... Quando o futebol masculino está, por exemplo, na primeira liga, achas que aí é que está o segredo para o futebol feminino em Portugal? Sim, eu acho que sim. Achas que é inevitável? É inevitável, tem de ser. Se não houver investimento, sim. Não pode ser só a federação. Sim, é isso mesmo. E este ano a primeira liga já vai ser mais interessante porque já há mais um clube grande. Já há três, né? Digamos. Se no próximo ano já houverem subirem dois, se forem cinco, pouco a pouco. Embora eu acho que tenho que dar aqui valor ao Benfica porque. Se calhar podia, se batalhasse ali um bocadito, se calhar conseguia entrar direto na primeira e decidiu entrar para baixo. Eu acho que não, acho que isso era uma regra que estava a sim, era, foi uma regra que estava. O que eu estou a dizer é que se calhar se eles tentassem ali, não sei, mas pois não seria, não seria, mas achas que foi justo os outros? Se foi uma regra que a federação estabeleceu, diz-me, não, mas eu não estou a dizer. Estou a perguntar se achas justo terem estabelecido essa regra. E ainda por cima, por exemplo, estavas no Valadares, quem é a equipa do Braga? Metade era do Valadares ou não? Eu nesse ano estava a treinar, acho que foi nesse ano, o ano anterior, e o que se comentava muito era isso, era que o Valadares, o Albergaria, o Fofó, fizeram ali um grande trabalho, enquanto entre aspas ninguém queria saber do futebol feminino, percebes? E de repente já querem todos saber e ficam com o trabalho dos outros, percebes? Eu senti isso em algumas... senti isso e acho que é assim, é um bocado natural, é natural, né? Por um lado, mas por outro faz também é um bocado o procedimento que tinha que ser, não é? Tinha que ser. Eu acho que isto é o início. E o início. Com o início de alguma coisa é preciso entrar na engrenagem, não é? Mas podiam. Foi a decisão da sim, decisão. Sim, exato. Eu acho que nós, neste momento, o pessoal feminino ainda vive muito daquelas pessoas que gostam mesmo disto. Sim, exato. 90% do pessoal feminino em Portugal é de pessoas que gostam realmente disto. E se as pessoas gostam realmente disto, têm que pensar em ajudar o futebol feminino a crescer. Claro, sim. Percebes? E daqui a 20 anos, espero eu que o futebol feminino seja
espetacular em Portugal. Yeah. Ninguém se lembra como isto começou. Estás a perceber? Nós agora é que estamos a apanhar uma fase mais frágil. Não, bem, ninguém se vai lembrar, entre aspas. Né? Vou-se sempre lembrar. Há sempre. Há jogadores que estão na história, sempre, não é? Disso, nesse processo. Sim, mas já não vão dizer, ah, e o Braga entrou diretamente para a primeira liga. Ah, ok. Não. Está lá, é muito grande. Foi um dos que acreditou, de que investiu e de que fez bem ao futebol feminino, não é? Sim. Mais houvessem a investir como o Sporting e o Braga investiram. Claro. Não é? Porque senão, estaríamos com uma primeira divisão como estávamos há 5 anos atrás. Sim. Sim. Sentias que não era competitivo. A questão é que, por exemplo, eu acho que ainda hoje não é. Percebes? Pois, ainda hoje não é. Porque imagina, mesmo o próprio Valadares, que era uma equipa de topo, não é? Antes de existir o Braga e o Sporting. De repente eles chegam lá, o Braga e o Sporting, com investimento, ok, tudo bem, e de repente já não são equipas de topo. Ok, pronto, mas. Sim, mas é preciso é investidores, percebes? Neste caso o Valadares já fez muito, até porque era dos poucos clubes que se calhar. E eu lembro-me que os séniores masculinos não tinham nada mais que os séniores femininos. Não, entre aspas, né? Mas percebes que isso aí? Não, ou não? Sim, eu percebo, mas não concordo. Mas também não vou falar sobre isso. Mas então vocês não comentavam isso? Em relação ao Valadares? No primeiro ano, sim, no primeiro ano em que se pararam com isso, com o Braga, com o poder do Braga quando vai lá jogar e do Sporting. É ingrato para o Valadares, Sim, é mais nesse aspecto aí. Sim, isso é verdade. É super ingrato, formou uma equipa espetacular. Deu o que tinha para conseguir jogadoras de topo e depois de um momento para o outro ficou sem essas jogadoras, né? mas também tem as restantes que são igualmente importantes e conseguiram manter o nome do Valadares bem representado. A questão porque nós víamos depois na televisão, como os jogos começaram a passar na televisão e não sei o quê, e as pessoas, se calhar quem está de fora, se calhar já parecia tudo espetacular, mas se calhar não conheciam o contexto, percebes? E sim, depois se fôssemos a ver, não era assim tão espetacular. Isso acontece no futebol masculino, não é? Quem vê de fora dizia, pá, espetacular, quem me der essa ajuda de futebol, ganhar não sei quantos mil dinheiros. Mas se tu estiveres lá dentro daquilo não tem nada. Não, mas tu sabes, mas isso já sabes. Pois, sim, mas isso é, lá está, é o processo, é o início de uma coisa que há, tu sabes disso, há 5, 6 anos atrás. Sim. Não era nem metade daquilo que é. Quanto mais vai evoluindo, mais coisas tem para melhorar também, não é? Se estivermos sempre naquele patamar, é? Não, não, ainda bem que cresceu. Sim, mas ainda bem que cresceu. Mas era, pronto, era. A minha questão era essa, era. Porque quem está. Pronto, eu ponho-me no papel, mas eu ponho-me nos dois papéis, percebo. Eu percebo o que tu estavas a dizer, o que tu disseste. Que. Ok. É ingrato, mas tinha que ser, né? Sim, é um pau de dois bicos e ainda agora. Se quisermos estar aqui a debater esse assunto, claro, isso é isso. Porque há sempre pontos positivos, pontos menos positivos. Sim, sim, claro. Eu acho que o principal é acreditar no processo e acreditar que isto vai ajudar o futebol feminino. Eu acho que tem ajudado bastante. Achas que no fundo o futebol feminino é que acabou por sair beneficiado? A evolução, o crescimento do futebol feminino em Portugal? Claro, está espetacular. Para mim era impensável há 10 anos atrás, enquanto chegava em Tondela. Que houvesse jogadoras com ordenados que eu considero muito bons, né? Sim. Ou que houvesse jogadoras que com ordenados, que houvesse jogadoras em Portugal que conseguem fazer da vida só o futebol. Isso, exatamente. Portanto, não, o prazo de 10 anos, se querem, são 10, foram menos. Sim, foram menos.
conseguiram uma coisa espetacular. Para mim é impensável, para mim e para muita gente, precisamente. E consegui, de certeza, que é para a maior parte de, atletas de futebol feminino. E tens essa ambição de chegar assim a um clube? Eu acho que se aparecer, eu vou agarrar, se não aparecer, não fico triste, nem pouco mais ou menos, porque a minha decisão sempre foi estudar e, ao melhor, tirar o curso e exercer a profissão. Neste momento estou a exercer e estou bem. Portanto, este ano vou conciliar as duas coisas, claro. E depois logo se vê. Existe sempre um esforçozinho, não é? Para conciliar tudo. Corre para um lado, corre para o outro. Sim, mas tem que ser uma coisa saudável. Eu acho que vai ser. Recuando agora um tampinho mais atrás, na tua altura ainda de Boa Vista, salvo erro, surge a tua primeira convocatória à seleção de sub-19, certo? Não. Surge quase a última. Em Boa Vista, eu vim para Boa Vista com 18 anos, na altura em que vim estar para a faculdade. Portanto, a primeira convocatória para sub-19 surgiu quando eu jogava na escola e teria 15 anos, por aí. Depois, e fiz. Porque não havia. Não havia seleções. Pois. Na altura só havia sub-19 e sénior. Sim. Portanto, é que apareceu sub-17, sub-17. Sim, agora. Sim. Sim. Portanto, foi assim, no Boa Vista já fiz. No Boa Vista terminei a fase sub-19, sim. Como é que foi a reação da primeira convocatória à seleção? Foi espetacular, foi chorar durante meia hora. Foi muito bom mesmo. Era um sonho. Pá. Não achavas possível? Não. Trabalhavas para isso? Sim. É completamente diferente jogar futebol na altura em Tondela e jogar futebol agora. Na altura era como se eu não soubesse o que é que havia para além, não é? Sabia que havia uma seleção, mas não estava muito dentro do assunto. Sabia que havia a seleção distrital e já era espetacular ir à seleção distrital. Mas não era uma coisa que tivesse muito na minha cabeça. Ah, eu tenho que ir à seleção, eu quero muito ir à seleção. Quando aquilo apareceu, no fim daquilo aparecer, sim, a minha cabeça passou a ser só isso. Mas até aparecer a primeira convocatória, jogava só. Acho que até aí nunca trabalhei para chegar à seleção. Trabalhei para jogar e para me divertir. Por prazer. Né? Sim, sem dúvida. E hoje? Ah, hoje é diferente. A seleção. Ah, a seleção. Olha, é como um contrato profissional. Se aparecer, eu vou agarrar e agradecer. Se não aparecer. Estiveste lá há pouco tempo? Mesmo. Sim, foi espetacular. Foi? Qualquer jogadora adora ir a um estágio, adora ser convocada. Foi uma experiência muito, muito boa. É para repetir? Se assim eu quiser. Não importa. O que é que é preciso para isso acontecer? Acho que. Portugal está a ficar com jogadoras muito, muito boas e à medida que claro. Está evoluindo, as miúdas mais novas jogam cada vez melhor. Pois, faz parte. Portanto, o leque fica mais apertado. Claro, e é claro que aquelas jogadoras que são profissionais. Se calhar estou a competir um bocadinho ao lado, né? A minha vida não é jogar futebol. Veste mais. Eu no final de trabalhar. Veste mais. Se calhar, como uma treinadora, se calhar, de sucesso, não? Treinadora não. Então foi só o estágio. Na altura foi estágio ou treinavas mesmo? Na faculdade? Sim. Treinaste? Ah, sim. Treinaste uma equipa? Sim. Ainda treinas? Acabei agora esta época, mas treinei durante. Eu tive 6 anos no Valadares, treinei durante 5 épocas, só houve uma época que não tive nenhuma equipa. Eu gosto muito de ser treinadora, mas não quero isso como profissão. Só se for treinadora principal, não quero. Treinadora adjunta, faria-me pensar. Se alguém precisar de uma treinadora adjunta, vemos aqui. Pode ser para a seleção. Olha, o nosso tema de hoje
trânsito, pessoas no trânsito. Como é que tu és no trânsito? És aquela que vai sempre toda nervosa, tipo, epá, sai da frente, deixa-me passar, vou cheia depressa, ou buzinas, chamas nomes, se estiver sozinha. Não. Ou, não, está tudo, tipo. Pois, eu. Ou então és tipo, está tudo, fico, passa por cima. Eu faço sempre as coisas para sair de casa ou sair de onde quer que esteja. Com o tempo. Com o tempo necessário. Eu não. Portanto, vou sempre calma. Mas quando vou com mais pressa, Saio aquele, não, sai aquele assim. Eu chamo nomes assim, mas começa a transpirar. Mas não, nunca. Não? É raro o dia em que apito, só apito para acautelar. Ou então para. Então, está tudo. Exato. quando vou com pressa, é claro que fica assim mais. Ando um bocadinho mais rápido. Mas. Sou calma de forma geral. Ah, olha, eu confesso que eu gosto de andar depressa. Não é com pressa, é andar depressa. Sim. Não é. Mas tipo, não, assim, só mesmo se tiver com muita pressa assim é que fico. Estás a ver? A tal coisa de epá, este gajo não sai da frente, fogo, não sei o quê. Mas de resto, até não já assisti. Também não insultas, fogo, não. Não digas isso. Não. Digas isso. Estás a falar daquela vez. Não, mas tipo, mas já assisti, por exemplo, no Porto, ali na rotunda da na Casa da Música. Retorno da Boa Vista. Estava com medo, pronto. Tipo, pessoal, e quase que saem do carro para bater uns aos outros, estás a ver? Aqueles que não. Tipo, às vezes que, e já vimos, tipo, já houve notícias de tipo, casos de, assim, tipo, pessoal, assim, eu acho que já houve tipo, tiro mesmo, não? Achas que isso. O que é que faz as pessoas? Tem a ver com cada pessoa, e aqui no Porto, ou em grandes cidades, a maior parte das pessoas a quem isso acontece são influenciadas por um dia de trabalho. Por estados emocionais que não nos ajudam a pensar de forma consciente. Ou então tem a ver com a maneira como cada pessoa é. Achas que as pessoas vivem aqui em Portugal, ou num bocado em geral, estavas a falar de um dia de trabalho, vivem às vezes um pouco, sei lá, frustradas por não fazerem aquilo que gostam, talvez uma faixa etária mais elevada. Eu acho que até é o contrário, neste momento. Achas? Acho que até é o pessoal mais novo que não se sente realizado. E a taxa de imigração também tem um bocadinho a ver com isso. Claro, sim. O pessoal mais velho, de forma errada ou não, já está mais adaptado ao que é Portugal, o modo de vida. Sim, e o pessoal mais novo acho que não, acho que tem outro tipo de ambições e nem sempre Portugal lhe dá essa oportunidade. Agora, mas nós nunca estamos satisfeitos, não é? Mas depois. Mas às vezes eu vejo muitas vezes que falta ou não saberem o que querem. Ou então, pá, eu vou fazer, eu gostava de ser aquilo e tal, mas pá, eu trabalho numa fábrica, é onde consigo e tal. Pois, há sempre. Percebes? Há sempre pessoal que. E eu acho que a maior parte é um bocado isso. Sim, há pessoal que se acomoda, não é? Eu acho que nós arranjamos muitas desculpas. Sim, mas isso nunca pode ser, isso não é uma regra. Porque há pessoal que é realmente espetacular, tem ideias, trabalha, concretiza. E consegue viver os sonhos que tem, mas isso está a trabalho. Não é? Isso não é claro, um dia. Claro, mas era aí que eu queria chegar. Por exemplo, isto aqui que nós estamos a fazer é um bocado isso, percebes? Eu tenho o meu trabalho, o João. Acabam-se todos. E nós juntamos, tivemos uma. Vamos fazer. Eu tive que haver um investimento, mas há uma organização e na nossa agenda e conseguimos fazer, percebes? E eu acho que há muitas pessoas que não conseguem, não arranjam sempre uma desculpa. Sim. Acho que há mais pessoas a arranjar desculpas do que.
Sim, percebes? Sim, concordo contigo. E acho que isso faz um pouco falta as pessoas que querem mais, querem, têm objetivos grandes. Sim, sim, concordo. Às vezes é preciso trabalhar mais metade da vida para depois conseguir concretizar um sonho, mas ou tens a sorte de... Mas há sonhos e sonhos, não é? Quer dizer, porque tipo, há sonhos, por exemplo, o que é um sonho? O que é um sonho? Há sonhos que são realizáveis e há outros sonhos que não. O que é um sonho? Tipo, epá, eu tenho um sonho, é tipo, o meu sonho é, imagina... Não sei qual é o teu sonho. Se calhar é um objetivo, é melhor ser um lá objetivo. Lá está, exato, ok. É diferente. É diferente. Sonho do objetivo é diferente. Mas pronto, e divagamos aqui um bocado. Por norma, o objetivo tem, é aquilo que nós sabemos que, a princípio, consegue ser concretizado ou que trabalhamos para tal. O sonho muitas vezes é uma coisa que qual era, o tens, é real, não é? Tu podes dizer que tens alguma coisa para dizer, pá, o meu sonho era isto, ou o meu objetivo. Sim, é o meu isto. O objetivo é trabalhar na minha área O meu objetivo é, sim, é conseguir trabalhar na área que gosto e estar estável. É esse o meu objetivo. Sim, acho que é um bom objetivo. Passamos então agora, qual é para ti o teu ídolo no futebol, aquele jogador que tu vês? Boa, muito bem tirada essa que já estava aqui. Aquele jogador que tu vês, é este jogador que eu gostava de ser, esta é a minha referência, com aquele que eu vejo jogar e me identifico, ou que tento ser como ele. Olha, honesta? Não. Eu gosto muito do Bernardo Silva. Ah. Não ser bem a minha posição, mas acho que é espetacular. Também gosto. Apesar de ter o meu nome. Primeiro. Só por causa disso. Não é por causa. Por acaso. Não é. Por acaso é um bocado. Tipo, às vezes sinto que me identifico, mas não é por isso que me identifico. Porque também gosto muito dele. Tem aquela raça e assim, e além da qualidade dele, tem aquela raça. Ainda deste jogo com o da Supertaça, tipo, há lá um corte que ele faz e ele está sempre em sprint. Ele perde a bola, a equipa perde a bola, se calhar nem é ele. E ele, tipo, ele vem de sprint do lado da frente para trás e faz-te um carrinho assim à entrada da área e o gajo ia estar, ele já e não estou. Tu viste o jogo? Não vi. Pronto, são lances como esse, sabes? Não é só aquele extremo ou aquele médio. E qual o teu jogador, sem ser na posição que tu idolatras mais? Eu gostava muito do Pirlo. A qualidade de enquanto jogador é inegável e classe. A postura classe. Sim. Sim, porque tu mandas muita classe também. Exato. Cuidado. Era um senhor, era portanto, um senhor. Sim, portanto acho que é essa a escolha. E no feminino? No feminino. Epá, é sempre aquela. Cláudia, a nível nacional, claro que a Cláudia é uma referência. Tenha o prazer de ser amiga dela, mas fora isso. Tens? Claro. Manda-lhe mensagem. Para ela vir cá. Ou para a semana. Para a semana. Não que ela não está cá, mas. Pronto, mas. Bom dia. Mas à parte disso, é claro que ela é incrível. Ela está a fazer um percurso muito, muito, muito bom. Agora, se for não nacional, é um cliente. Pode ser clichê, mas ela é de Smorgon, não é? Gosto muito da Marosa, sei lá, agora gosto da Ada, são os grandes nomes. Vais buscar um bocadinho a cada um. Ai, quem me der, era só o pé do mano. E momentos caricatos? Toda a gente tem aquele momento caricato, ou tinha um momento caricato que ninguém sabe. É para ficar a saber agora, momento caricato. Tens vivido no futebol? Como jogadora? Claro, no futebol como jogadora. Não, é como treinadora. Está bem, está bem. Tens razão. Peço desculpa. Olha, o clube que mais me marcou
em termos de ambiente do grupo, foi a escola lá em Tondela. E aí há muitos momentos caricatos, mas eu não posso falar sobre isso. Ah, pá, conta um som. Conta som. Só um cheirinho. Não posso. Okay. Então está toda a gente a ouvir já. É pá, conta. Mas aí divertimos-nos muito, aí foi incrível. Nós Só assim por fora, tipo. Foi aquela vez que aconteceu assim uma coisa. Só para quando elas estiverem ali. Só quem lá esteve é que sabe o que é. Exato. As noites de karaoke. Pronto, ok. Quem lá esteve é que sabe. Pronto. Depois aqui no Valalás também. Cantas bem? Já alguém te contou, foi? Não, aqui no Valalás também tive um momento engraçado. À medida que vamos tendo mais confiança com o pessoal, criamos bons momentos. Achas que isso é fundamental no espírito do grupo? Sim. Nós este ano conseguimos juntar mais um bocadinho no grupo, foi muito bom. Criámos mais momentos em equipa, mais atividades extras, foi muito fixe. O que é preciso para isso acontecer? Uma boa capita. Só? E pessoal fixe, claro que sim. Às vezes depende, não é? Depende de... Não é sempre. Não há grupos iguais. Sim, não há grupos iguais, claro. Nunca tive um grupo igual, mas. Já tiveste um grupo mau? Pois, já tive um grupo menos bom. Sim. Não precisas dizer qual sim, foi. Sim, tive um grupo em que as pessoas não estavam assim tão bem, não é? E aquilo cria sempre ali atritos. E eu acho que nós, mulheres, somos sempre mais. Eu também. Não é por uma boa experiência, não é? Então, olha, não fui eu que disse. Só para, se alguém tiver a ouvir, atenção. Não é por. Não é. É verdade. Acho que é só isso. Tipo, acho que. Se calhar. Já não, não. Depende do contexto. Depende muito do contexto. Se calhar, no contexto mais profissional, já não acontece tanto porque, não, porque há contratos e. Pois, não sei porque nunca tive uma equipa profissional, mas acredito que seja verdade. Mas estiveste na seleção? É diferente, o contexto da ação é diferente em tudo, o contexto do clube. Não se pode fazer comparações porque mas é totalmente diferente. Não é de Portugal, mas há grupos maus de seleções. Claro, sim, vai sempre haver. Há grupos porque o pessoal não é por estar na seleção que tem que ser amigo, não é? E acredito que haja muitas rivalidades. Mas isso é papel do capitão, dos treinadores, da equipa técnica, fazer com que isso não passe para dentro do campo. E há, às vezes há grupos maus, mas que dentro do campo têm resultado. Sim. Sim, mas mais tarde ou mais cedo vai cair. Sim, sim. Não, mas sim, é verdade. Ou às vezes um grupo mau transforma-se num grupo espetacular, se tiverem um bom líder à frente. Sim. Faz muita diferença, faz. Mas às vezes, se não houver, pode ser muito bom um líder, mas sozinho às vezes não, se não houver ali uma boa estrutura, sim. Se calhar, e se calhar acontece muito no, aqui na segunda divisão, algumas equipas. Masculino ou feminino? Não, feminino. Não sei, eu estava um bocadinho fora da segunda divisão. Não sei mesmo como é que é o cenário da segunda divisão. Ok. Não conheço, porque nunca, até aqui nunca joguei na segunda divisão, por isso não sei, vi um ou outro jogo de equipas que gosto, mas não é suficiente para ter opinião, não sei. Pá, olha, muito obrigado. Queres divulgar aqui alguma coisa, redes sociais? Eu olhei a dizer tipo, temos milhões de ouvintes, queres divulgar? As minhas redes sociais? Se quiseres. Cara, não interessa. É privado. Oh. Insta privado. Não há. Não vale a pena. Não vale a pena ir lá, ok? Jota, queres divulgar? Ai, não quero. O teu Facebook? Não, só divulgo o meu Instagram. Que não existe. Não tem. Pronto, vai, eu também não. Sendo assim, também não divulgo nada. Pronto, Micas, muito olha, obrigado. Espero que tenhas gostado. Muito obrigado por teres aceito o nosso convite. Foi a primeira vez aqui. A nossa primeira vez aqui. Isto, estamos a ficar sem a luz. Isto ainda está a meio gás, mas esperemos crescer
E agradecer mais uma vez a todas as pessoas que deram um feedback positivo. Continuem a dar. Façam comentários no SoundCloud, é comentários. Já estive a ver. Acho que uma pessoa tem que ver isto. SoundCloud, é comentários. Também estamos no YouTube. No iTunes é estrelas. No Spotify também, não sei o que é. Peço desculpa. Não uso Spotify. Já, qual é que tu usas? Spotify. Ah, que é? Tem estrelas lá? Comentários? Corações? O coração adiciona só à tua lista, mas não... Adicionem à lista, pronto. Estamos aí, estamos fortes e pronto, pá. Vemo-nos para a semana. Só para esclarecer, isto vai sair, começar a sair aos sábados. Este não, mas isto vai começar a sair aos sábados. Não saiu, por questões logísticas, o João teve de férias, pronto. Não sei porque o João teve de férias, pronto. E... Só por causa disto. Não foi. Pronto. Mas vá, olha, obrigado por teres vindo. Até daqui a um. Pronto, vá. Quando assinar o contrato profissional, vem cá outra vez. Vá. Obrigado. Fechou. Futebol de salto alto.